Olá, meus amores, boa tarde. Olha nós aqui de novo, seja bem-vindo a esse videozinho maravilhoso. Meus amores, hoje é a última fogueira, né, de São João. Agora é de São Pedro, viu? Mas bora lá, né? Aí nós acabou de chegar, fomos aqui na frente de casa, ó, pegar essas lenhas. Nego foi cortando com motosserra, fui colocando no carrinho e trouxemos pra cá. Aí vai colocar a fogueira suspensa, colocar as lenhas ali através. Tá bom, amor? Fica muito baixo. Vai colocar as lenhas atravessando. Agora o nego vai colocar as lenhas aqui, que ele sabe o jeito que vai botar. Colocar logo o troncão embaixo. Você é doido, amor? Parece que é maluco. Tira esses vai pra botar em cima, não. O nego vai colocar aqui, ó, os pau. Colocar primeiro o grandão, né? Nós dois aqui, que vai botar aquele grandão embaixo primeiro. Ah, ele. O que, menino? Fala dando pau. Bota os coisas pra cá, amor, pra ficar melhor pra tocar fogo, esses garranchos aí, ó, que é mais melhor de pegar. Vira pra cá, pro lado de cá. Isso, garoto. Ó, Não, tá tu falou quase. só aquilo ali dá Será que dá? pra encher? Pra encher não dá não, tem que ser o tanto desse. Vai buscar lá ou vai pegar aqui? Vou pegar, ver se eu achar uma bomba ali pra aqui. Achar o quê? Uma bomba? Nós tá pegando aqui, gente, ó, na beira da cerca, onde tem esses montes que não atrapalha nada na cerca. O balde enche, bota em cima o balde, sem derramar. O Rafael vai segurando como tá aí. Vocês dois prendem as ovelhas lá. Mas né, nós dois, É, vocês nós, dois. quando nós dá ração, nós rebatemos com o balde, nós dois. É, bota a ração lá e chama ela. Não, nem vem, não. Vai-se embora, meninos. Você quer que eu pisar, não? Sem arenga, viu? Sem arenga, Cauã.
Prontinho, prontinho, meus amores. A princesa de mamãe está ali. Né, nega? Nega. Ei, estrelinha. Ela gosta que eu chamo ela de nega. Ó, gente, ó. Essa é grande, viu? Nossa última fogueira, né? Prontinho, só esperar a hora de acender. Né, princesa de mamãe? Né, princesa de mamãe? Se eu achei vergonha. É as meninas de mamãe, é as meninas de mamãe, é? É as meninas de mamãe. Não, traca aquele outro. Deu pra mim soltar uma décima. Ô, esse aqui é quanto? Essa faz 8. Nossa senhora. Lá tem ela menorzinha. Eu comprei delas. Peguei, acho que peguei 5, se não me engano. Quando peguei chuvinha, comi já enjoaram de chuvinha. A maior tem casca. Nossa senhora. Tá aqui. Ainda bem que nós moramos na roça. Tem maior de casa. Tem um veneno. 45. E é quanto esse? Menina, meus amores, chegamos. Fomos lá comprar as bombas pros meninos soltar, pra nós tudo soltar, né? Aí passamos lá na Americanas, tava em promoção as bolachas. Aí já compramos, né? Fui lá olhar o liquidificador, mas não tinha nenhum bom, só tinha da Britânia. Que o meu queimou, né? Como eu falei pra vocês. Aí não tinha. Aí nós passou lá e compramos umas bolachinhas. Compramos uma ração da minha cachorra. E o Ney comprou da cachorrinha dele, que ele comprou uma pitbullzinha, né? Aí ele foi da cachorrinha dele, que é daquela ali, ó. Já deu a ela, de filhotes. E essa aqui é de adulto, que é da minha cachorra. Já comprou uma ração dos bichos, até pegar o saco, né? Como nós estávamos de moto. E, gente, ó, tava 5 por 10 na Americanas. 5 por 10. Aí compramos 20 reais pros meninos. Tá muito bom. Tá saindo a 2 reais cada bolacha. E os amendoinzinhos japoneses que a gente gosta muito aqui em casa. A gente ama esses amendoim. Tava de 4 por 10. Ó. Aí compramos esses 4 aqui, ó. 2 do tradicional, né? Ó. 2 desse. Um desse. Sabor cebola e salsa. Uma delícia. E esse aqui é cebola e salsa também. Esse aqui é mais gostoso. Nossa, que delícia, gente. O Ney comprou um do grande desse. Comemos tudinho aqui em casa. Nós tudo aqui, eu e os meninos. Aí, meus amores, as bolachas, ó. 5 por 10, ó. Ó. Viu? Compramos 30 reais de bolacha, na verdade, né? Que é 5 por 10. Aqui tem 5 e aqui tem 5. 30 reais de bolacha. Foi bastante bolacha, né, gente? Ó. Ó. 30 reais de bolacha. Comprei essas bandejas de asinha pra nós assar agora na fogueira, né? Vamos aproveitar. Não, vamos assar na churrasqueira. Na fogueira nós vamos assar milho. Ó, eu comprei 2 bandejas de asinha. Essa mortadela por menino comer com pão. Bota na geladeira, Rafael. Por menino comer com pão. Ou com cuscuz, que o Rafael não gosta de carne, nem de ovo. Ó, gente, ó. Comprei essas 2 bandejinhas de asinha pra descongelar e nós assar. Essas coisinhas aqui. E agora eu vou mostrar pra vocês as bombas, viu? 57 reais de bomba pros meninos soltar. Tem bastante coisa aqui, ó. Ó. Comprei 5 dessas gigantes. Ó. Tá vendo? Aqui, gente, foi que vendeu as latinhas deles hoje. E nós foi lá comprar, né? Que nós falou, vamos vender as latinhas dele pra comprar a bombinha pra ele. Nós vendeu e foi lá comprar a bombinha pra ele. Deu 80 reais as latinhas. Aí com o troco a gente comprou as bolachas e ele comprou mais um pouco também no cartão dele. E é isso. Compramos 2 caixas de traque, né? Que é bombinha de palitinho. Essa aqui de jogar no chão de estralo, né? Comprei 2 também pro Enzo, que ele é menorzinho. Comprei essa metralhadora que é muito boa. Ó. Que é que vocês viram aí no vídeo passado, né? É aquela lá que fica... Que me soltou, que soltou um montão de estralo, não tem? É essa. Ó, a mamãe vai soltar essa depois. Essa daí solta também. Essa daqui de cordão também foi 5 bombas de cordão. Tem que ser rápido pra não se queimar, viu? Compramos esses foguetes. Ó. E compramos esses foguetinhos menor pros meninos. É foguete também, olha. Ele sobe e dá uma explosão. Esse aqui bem bonitinho, né, gente, ó. E é isso, viu? Aqui foi as bombinhas pros meninos. Não comprei chuvinha porque eu já tô enjoado de chuvinha.
E bora acender a fogueira agora. Já tomei banho, todo mundo já tomou banho aqui em casa. Os meninos tudo já tomaram banho. Agora vamos se divertir um pouquinho aqui na última fogueira de São Pedro. Ó, gente, ó. Agora vamos acender a fogueira. Ninguém quer que eu acenda a fogueira. Me dá o isqueiro. Todo mundo já tomou banho. Cadê o isqueiro? Todo mundo já tomou banho. Eita fogueira. Tá escuro, não? Tá não, tá bom. Qualquer coisa Tá você ótimo. flecha aí. Precisa não. Isso é grande, viu? Botar a varola pro outro lado pra não queimar meu arame, não ficar preto na hora que eu acender os panos. Aí não dá pra pular a fogueira, não. Deus o livre, pular aqui e morre dentro, cai dentro mais queimado. Aos poucos nós vamos mostrando aí pra vocês. É, que ela vai pegando, depois vai ficar um fogaréu danado. Mas já pegou aqui, viu? Deixa o like. Mas Vai. quando seria igual aquela fogueira bem... Vamos de acender. Olha o fogo como tá se alastrando já. Menino, já tá o negócio crescendo aqui, olha. Meu pai. Sabia é bom. Olha. Olha o fogaréu, gente. Enquanto eu gravo pra vocês, ela tá só crescendo, ó. Tá vendo? É a mesma coisa, o fogo tá crescendo. Olha. Menino do céu, que coisa linda. Pronto, agora enquanto ela vai queimando aí, eu vou ajeitar a churrasqueira ali, botar pra assar os milho, botar aqui pra assar os milho. Ele já vai soltar logo um foguete aqui. Ó, eita, fogueira da pega. Vai soltar logo um foguete aqui. Aqui, trago pra vocês soltar, ó. Espera aí que eu vou dividir, viu? Isso, deixa retinho pra cima. Isso, garoto. Espera aí que embaçou, eita. Eita altura. Fiquei alto, né? Misericórdia. Boa. Primeiro, depois vocês pulam. Deu um Enzo. Olha lá, vai soltar o deles. Com cuidado, viu? Bota em pezinho. Bota no chão em pezinho. Pera aí, cada um solta. Vem pra cá, Enzo, um de cada vez. Isso. Ele vai ir pra cá. Bota aí no cantinho em pé, devagarzinho no chão, amor. Aí é muito não dá pra ver não, amor. Aí vai correr pra... vai ficar errado, não vai não? Vai voar deitado. Ó, dos meninos. Dos meninos é pequenininho. Isso. Acende do Rafa, do Enzo. Manda você pra acender. Acendeu, né? Ele vai soltar depois. Vai soltar o seu. Olha! Foi melhor. Foi grande. É porque aquele lá que tava com... Foi grande. Vai, Cauã. Cauã vai soltar o dele. Que eu fiz aí. Depois ele dá outro, Fael. Iba! É quase igual o outro, grandão, amor. Muito não, viu? Vai pegar um, que o senhor falhou. Vai pegar um. Agora o Cauã. Oh, não dá nem pra ver. Foi alto. Não dá nem tempo de filmar. É muito alto, muito rápido. Dá. Vai, Fael, soltar o seu. Gente, o Tar não está aqui porque ele está viajando. Está lá na casa da irmã dele, lá em Pindorama. Por isso que ele não está aqui, viu? Enfim, muito não, Fael, senão não sobe. Mamãe. Agora é o Fael. Uhum. Oh, agora dá pra ver. Vai filmar cá dentro. Oh, olha a fogueira. Fogueira topada.
isso, meus amores, olha, como vocês viram, eu temperei as asinhas, né? Temperei tudo. Aí, ó, já colocamos aqui pra assar. E a churrasqueira já tava gastando o carvão todinho. A gente soltando bomba, né? Esquecemos de vir. Olha, a churrasqueira já tinha pegado o carvão, já tava era acabando o carvão. Aí colocamos as asinhas tudinho aqui. Eu e Nego ficamos assando aqui. Depois colocamos milho também para assar aqui na churrasqueira, porque a fogueira tava muito alta, gente. A fogueira ficou enorme, bem grande, é um fogaréu. E não tinha como assar milho lá, porque tava muito quente, né? Só dá para assar milho no finalzinho. Nós ficou até tarde, gente. Fomos dormir mais de 1 hora da manhã aqui no quintal. Só a gente, eu, Nego e os meninos, né? Aproveitando aqui a fogueira, assando milho, assando asinha. Eu amo asinha, gente. Quem gosta de asinha? Os meninos também gostam muito de asinha. Olha que coisa linda, gente. Olha essas asinhas assadas. Dá água na boca só de olhar, viu? Aí ficamos até tarde. Comprei refri pra tomar com os meninos. O Nego tomando a cervejinha dele, né? Foi tudo bom, gente. Tudo maravilhoso, sossegado, bem tranquilo. Passamos a noite inteira aqui, aproveitando, né, a noite, assando milho, soltando bomba, olhando os meninos brincar. E é isso, meus amores. Eu espero que vocês gostem, né? Acompanhem aqui. Olha a fogueira como é que está lá no fundo. Vocês estão vendo? Já tinha queimado bastante, né? As lenhas e ainda estava muito forte. E ali tinha um monte de milho na bacia ainda para assar, ó. E lá, meus amores, lá fui eu de novo soltar a bomba lá no fundo, né, ó. Soltar a bomba, saí correndo. Porque essa bomba foi das grandes. Então, olha, soltei a bomba e os meninos também gostaram muito. Até me assustei com a bomba de tão forte que foi, gente. E, meus amores, continuamos por aqui. É que já tinha assado o milho. E tava tão frio, gente. Já era bem 1 hora da manhã. Praticamente, né, que nós deixamos o milho passar por último, porque estávamos cheios já. E como vocês veem aqui, ó, já tinha queimado tudo a fogueira, né? A gente acendeu cedo, eram umas 7 e pouca. Fomos dormir, acho que umas 2 horas da manhã ou mais. Só a gente aqui no quintal, não tinha ninguém, ó. Nem na casa ao lado não tinha ninguém. Se esquentamos aqui, ó, colocamos as cadeiras bem pertinho da fogueira mesmo, porque tava bastante frio. E depois disso a gente entrou, porque eu não tava aguentando mais, porque tava muito frio. Ali tava o Cauã e o Rafael, o Cauã tinha ido lá pra dentro. E o Rafael tava ali mexendo no celular e na fogueira. E é isso, né? Nossa noitinha aqui na fogueira. Espero que vocês tenham gostado. Beijo com Deus. Até o próximo.